Hoje vamos compartilhar imagens aéreas do Complexo Industrial da Impasa Brasil, em Dourados, no Mato Grosso do Sul. O Complexo Industrial possui 200 mil metros quadrados de área construída e contempla os processos de fabricação de etanol anidro hidratado, DDGS, óleo bruto e refino de óleo, além de duas fontes distintas de geração de energia elétrica. A Impasa Brasil é uma das primeiras indústrias de etanol de milho do Brasil, sendo hoje a maior produtora de combustível limpo e renovável à base de milho da América Latina. A Impasa nasceu em Nova Esperança, no Paraguai, em 2006, sendo a primeira unidade de etanol 100% à base de milho da América Latina. Em 2018, inaugurou a segunda planta, em São Pedro, também no Paraguai. No Brasil, a primeira unidade foi inaugurada em 2019, na cidade de Sinop, no Mato Grosso, seguida da quarta planta em Nova Mutum, em 2020. E Dourados, no estado de Mato Grosso do Sul, foi escolhido como a sede da quinta planta do grupo. A Impasa Brasil é uma das maiores produtoras de energia limpa e renovável do mundo, com zero utilização de combustíveis fósseis, contribuindo significativamente com a redução de gás carbônico ao planeta. Utilizamos como fonte de nossas informações o site da Impasa. Agradecemos a todos que acompanham o nosso canal.